Vou grato encontrar você. Tempo já não passa, só andar pra trás. Me perco nessa estrada. Pra cima. Alguma chave, algum segredo que me prenda a dor. Um jeito perigoso de me conquistar. Deu jeito tão gostoso de me abraçar. Tudo se perde, se transforma, se rende. Eu busco às vezes os lugares encontrar você. O tempo já não passa, só anda pra trás. Me perco nessa estrada, eu não aguento. Boa noite para você que está ligado na TV Verdes Mares. Essas são imagens lindas, aéreas, ao vivo do Festival Expocrato. Essa é a Estação Verdes Mares Especial, Festival Expocrato 2018. Oitava noite de shows. Estou aqui com a Biana Alencar. E que Boa show noite. Que está rolando, hein, Biana? Que show, Fabiano Rodrigues. Jorge Matheus está no palco, já subiu Alas Arraes. A gente ainda vai ter show Simone e Simaria mais para frente. E hoje a gente quer ver o que está rolando agora, ao vivo no palco. Então vamos, sem perder tempo, direto pro palco para ver Jorge Matheus quebrando tudo no Festival Expocrato. Vamos lá.